Fala galera, eu sou Felipe Araújo, seja muito bem-vindo ao canal Vim TCG. Hoje eu vou estar trazendo um baralho aqui para vocês. Deixa eu só ajeitar minha luz aqui, pronto. Hoje eu vou estar trazendo um baralho aqui para vocês, que é um baralho que assim, desde que eu joguei a primeira vez com esse baralho aqui no canal, inclusive foi até um vídeo que eu sofri um leve cancelamento aí, me acusaram de estar hypando a carta para valorizar a carta, enfim, coisas da internet, né? Cara, eu falei, mano, Lustrondo é um Pokémon muito forte. Esse Pokémon é muito forte, é um Pokémon que, cara, com certeza vai ser meta. Coloquei ele na lista ali do Laik, de cartas, de baralhos que poderiam vencer. E aí fiquei um tempo sem trazer esse baralho, e agora esse baralho de fato atingiu ali a configuração ideal dele, assim, né? Ele tá conseguindo trazer aí bastante resultados, né? Tá pegando top 4, tá fazendo resultados expressivos, está sendo um deck extremamente popular no formato, né? Os regionais lá da gringa, ele tá pegando 16% de aparição, né, nos campeonatos. Então, cara, eu resolvi trazer a lista dele e eu escolhi a lista que é a que eu mais gostei de jogar, porque tem várias formas de você jogar com o Lustrondo. Já te adianto isso, tem diversas configurações e eu trouxe aqui a que eu mais me adaptei, tá? Então você vai estar jogando ali com 4 Lustrondo, você vai estar jogando com Moltres de Galar V também, que é uma carta que no início eu torci um pouco de nariz, mas cara, provou seu valor. Você vai estar usando ali o Asas Fogarel, né? Para você acelerar energias ali da sua pilha de descarte, tanto no Moltres de Galar para ele poder ser um atacante, quanto você poder acelerar isso também no Lustrondo através ali da substituição de energia, né? O deck do Lustrondo, ele começou a se tornar muito relevante quando as pessoas descobriram, os jogadores descobriram essa tecnologia, né? Essa tech aí. Acelera com um Moltres de Galar, usa substituição de energia, de repente acelera uma segunda energia com um Dark Patch ou com a Professora Arca, e aí você coloca a energia do turno e você tem ali muito rápido o Lustrondo atacando, né? Para compra de cartas, a gente vai estar usando, compras recorrentes, né? A gente vai estar usando o Mil EX e o Greninja Radiante ali, o Greninja Radiante é extremamente importante aqui para te ajudar a descartar as energias também, você sempre ter energia na sua pilha de descarte, né? Que é onde você quer estar com as suas energias. O Morpeko também, cara, tem umas versões que estão jogando sem o Morpeko, não entendo porquê. Esse Pokémon é fantástico, além de ter um custo de recuo grátis, se ele não tiver nenhuma energia anexada, ligada a ele, né? Ele tem esse ataque para 2 energias aqui, bate 70 e você move as energias dele para um dos seus Pokémon do banco. Então você vai usar isso muito, principalmente em partida contra Gardevoir, contra Lost Box, contra até Charizard, né? Se o oponente ainda não tiver com Charizard armado ali, se quiser dar dano num Mew, num Charmander. Então você bate nesse Pokémon de HP baixo, já energiza o Lustrondo para no próximo turno ele estar pronto para dar nocaute. Carta muito forte. Squawkabili também vai estar jogando aqui para permitir você descartar toda a sua mão ali no seu primeiro turno e dar um refresh nas suas cartas, né? Porque esse é um baralho turbo, então você vai estar descartando muita carta, comprando muita carta. Você tem que ter até cuidado para você não tomar decaute, né? Porque você é muito agressivo, é o baralho mais agressivo do formato, como eu já tinha falado no meu primeiro vídeo. E aí uma outra carta nova que o pessoal está usando bastante é esse pegador de Pokémon. Tem listas aí que estão jogando com o Cross Switch, tem listas que estão jogando com Boss's Orders. Aqui a gente vai jogar com pegador Pokémon. Eu sei que é um efeito meio meme ali de jogar moeda, mas como você tá jogando com 4, como você tem ali cartas como Tênis de Caminhada, que você compra muita carta, você tem a Poké Parada também, você tá comprando item o tempo inteiro, mesmo que você fale uma cara ou coroa ali, cara, a probabilidade de você ter uma ou duas pegador Pokémon na sua mão é muito grande, e aí, cara, você vai acabar conseguindo esse Gust Effect, né? Chama Gust Effect, esse efeito de você puxar um Pokémon do oponente do banco. E aí a gente tem uma ordem da chefia também para um pouco mais de consistência. Você realmente precisa acertar aquele Gust Effect. E por fim, a gente usa uma que será aqui, né? Porque é importante você ter que será tanto para você não tomar decaut, né, para o seu deck acabar, quanto para num late game você diminuir a mão do oponente, tá? E aí a curiosidade é que você só joga com 2 vitalidades da Professora Arca aqui também, porque você vai estar jogando com Pauped, e a sua forma principal de acelerar a energia no Lustrondo vai ser através ali do Fragmento Sombrio ou Dark Patch, né, como vocês preferirem, ali a língua que vocês preferirem, e as substituições de energia
com o auxílio ali do Moltres de Galar. Então, antes da gente ir para a primeira gameplay aí, falar do parceiro do canal, Tatoys. Cara, dica é boa, o Instagram da Tatoys tá aqui na nossa descrição. Conhece o trabalho deles lá, porque eles te ajudam a você fechar o seu baralho competitivo, porque eles têm parcerias com diversas lojas de São Paulo, descontos com diversas lojas de São Paulo. E você também fica por dentro aí dos principais torneios aí que estão rolando, as ligas, os League Challenge, Cup, que estão rolando aqui na cidade de São Paulo. Então segue lá, Tatoys, que a dica é muito boa. E bora pra gameplay. Shinpaaru geralmente gosta de começar, né? Mas a gente indo em segundo, a gente pode achar um nocaute ali no Shinpaaru, né? Que é sempre muito bom. Que é sempre muito bom. Nossa mão inicial tá bem ruim. Eu vou ter que começar dando recipiente terrestre para descartar uma energia para tentar achar alguma coisa aqui com o tênis caminhada. A gente vai dar mais um draw, né? Então se a gente conseguir um Battle VIP Pass ou um apoiador, a gente tá jogando, né? Mas tá ruim a mão inicial, assim. Tem potencial de brincar. Tem potencial de brincar. E ele parece estar tendo um bom turno 1 ali com o Shinpaaru, né? Apesar de que se ele só fizer isso aqui também, eu tô tranquilaço, tá? Não vai fazer só isso, né? Não se iluda. O oponente nunca brinca, pô. A zica é sempre com a gente, pô. Se eu aprendi uma coisa no TCG Live é isso, cara. Tipo, mano, esse algoritmo do jogo é muito esquisito, cara. Faz uns shuffles muito loucos, assim, tipo, enfim. Vamos reclamar menos e jogar mais, pô. Ih, ó, já descartou uma substituição cruzada, isso é bom. Isso é bom, porque aí a gente só corre risco de tomar uma no jogo. A menos que ele tenha alguma coisa que volte, né? Item pro baralho, mas eu acho que não. Tá. Vamos ver o que a gente vai comprar. Péssimo draw, hein? A gente tá correndo risco aqui de, cara, ter problemas. A gente tá correndo risco aqui de ter problemas. Caraca, mano. Tá, porque parada abençoada aqui. Me ajuda, me dá um Battle VIP Pass. Beleza, beleza. Tá tudo bem agora. A gente pode tentar até um nocaute ali no nosso amigo. Eu vou usar o coisa aqui porque talvez eu precise dele. Eu acho que vou tentar um nocaute com um Morpeko no Frigibax. Vamos ver se a gente consegue puxar ele. Não conseguimos, tá. Vamos começar descartando energia do turno. Bom que a gente também já filtrou o baralho das energias, né? E a gente vai dar um fragmento sombrio aqui. A gente vai dar um asa fogarel. É, a gente tem um nocaute no Shinpaaru. Mas eu confesso que eu tava mais inclinado a dar um nocaute com o Morpeko no Frigibax. Mas dar um nocaute aqui no Shinpaaru também não é ruim, não. Maravilha, cara. Maravilha. Agora. Cara, agora eu posso dar um nocaute. Vou tentar de novo, cara, esse nocaute no Frigibax. Ai, não quer ir de jeito nenhum, né? Cara, não preciso mais do Battle VIP. Substituição de energia. Não, posso baixar o mil aqui. É, vamos dar um nocaute no Shinpaaru, assim. Não é uma jogada ruim, tá? Longe de falar que é uma jogada ruim. É que eu preferia dar um nocaute no Frigibax, que eu me sentiria menos ameaçado. Porque agora ele pode, por exemplo, fazer um Frigibax e achar um outro Shinpaaru, e aí ele tem um nocaute em cima do nosso Lua estrondo. Mas tudo bem, a gente consegue armar um Lua pra revidar também. A gente tem os recursos na mão aqui, né? Então não é tão ruim assim. Mas acho que o que eu mais queria era ter dado um nocaute com o Morpeko em cima do Frigibax. Agora já não faz tanto sentido assim. Agora o nosso alvo é o Bidufinho, que vai se transformar num Bibarel agora, provavelmente. Tá. Ele já usou o Greninja Radiante, né? Cartas na manga. A gente
Corre risco de tomar nocaute esse turno? Corre, né? Ele vai ter o Fridge Bax agora. Basta ele comprar um Champal e uma recuperação de energia superior, ele tem um nocaute esse turno. Vai comprar duas cartas. Será? Será que a gente toma esse nocaute? Será que não? Será que sim? Aí a minha jogada do turno seria tentar um nocaute no... A gente achou a recuperação superior. Pode ser que ele use o Greninja Radiante aqui, aí deu nocaute no Morpeko e bote, sei lá, 90 de dano aqui, ou bote 90 de dano aqui no Mil e no Moltres, ou no próprio Lua. Ele já ativou o Bibarel, né? Não ativou ainda. Caramba. Então ainda ele pode conseguir pra caramba ainda o nocaute aí com o... Com o Shenparo. Tá, ele só fazendo isso aqui, a minha prioridade é dar nocaute no Greninja mesmo. Que é o único risco que eu tomo de tomar, sei lá, perder 4 prêmios em um turno. Vai botar no Mil, vai botar em quem? No outro Lua? Ou vai dar nocaute no Morpeko Peko? Eu, se fosse ele, botaria no Lua, é. Eu acho melhor também. Ele desabilita o Frenzied Gouging. Começar aqui comprando com cartas na manga. O problema é que aqui eu vou precisar agora achar um estádio para dar nocaute nesse Greninja, né? A gente vai achar. Cara, eu não preciso dar arco esse turno, não. Ou recuo ele na mão mesmo e ataco com outro também, né? É uma possibilidade também. Aqui a gente vai dar o Dark Pad. Substituição de energia daqui pra cá. Cara, eu acho que antes de recuar eu vou dar que será. Vamos ver. Achamos a Poké Parada, né? Com a Poké Parada eu consigo dar um nocaute aqui. Consigo puxar o Bidoof também, se eu quiser. Consigo puxar o Baxcalibur. Vamos tentar puxar o... Alguma coisa aqui. Nada. Beleza. Quero guardar esse Dark Patch. Que a gente descarta essa outra bola aqui. Pega a última energia. Eu já anexei energia esse turno? Não, né? Não, então a gente vai botar... Um Moltres. Vai acelerar aqui no Moltres. Comprar 3 aqui. Esse deck compra muita carta, né, cara? É muito bizarro. E aqui a gente vai dar um nocaute. Descarta o estágio. Agora, sem esse Greninja Radiante, ele pode... ele vai precisar de um Champal ou vai precisar de um Iron Hands. O Iron Hands não dá nocaute na gente ainda, né? A gente vai a 210. Então, de boa. Não preciso me preocupar de perder 3 prêmios. E o Champal, se ele tiver que usar o Champal pra dar nocaute nesse Lua que já tá variado, eu tô tranquilo. Eu acho que ele vai buscar um Champal e uma energia superior aqui. Eu acho. E aí no próximo turno eu posso dar nocaute no Bax. Não, acho que eu quero continuar dando nocaute no Champal mesmo. E aí eu consigo ganhar dando nocaute em qualquer coisa. Ninja Radiante de fato era o que estava mais preocupando a gente ali, né? De tomar um nocaute... Eu não tomaria um nocaute quádruplo nesse turno, né?
pergunta dessa teria sido jogada correta ali, aquele pegador. É, pensei ali em tirar o Baxcalibur em um primeiro momento, mas pensando bem, não sei. Eu acho que foi mais correto tirar o Greninja mesmo, porque senão a gente tomaria o um nocaute aqui no 1000 e provavelmente botaria mais 90 aqui, ou até no um nocaute no Morpeko, né? Cara, esse turno tá interessante pra gente, porque mesmo que ele, vamos supor que ele faça um outro Baxcalibur aqui e dê um nocaute com o Baxcalibur, ele nem consegue, né? O Baxcalibur é 120, 130. Não, 130 ele consegue. Não, vai 220, consegue não. É, ele vai ter que dar um nocaute com o Shenpao mesmo. Cara, está bem, porque a gente dá um nocaute aqui no Shenpao, e aí eu posso ter um Boss's Orders aqui com a Pedra Selada para puxar um outro Pokémon ali e finalizar o jogo, né? Cross Switch. Será que ele vai tirar o Lua que tá limpo? Ah não, ele descartou o Cross Switcher, né? Substituidor cruzado. Faz sentido até, porque só vai ter um uso mesmo. Eu tenho que tomar cuidado só pra eu não ficar preso, né? Pra não ter uma jogada que ele puxa uma substituição cruzada e deixa, sei lá, eu preso com o Greninja Radiante no ativo, né? Eu tenho que tomar cuidado com isso. Apesar de que a gente joga com um carrinho de substituição nesse baralho, né? Pra justamente não ficar preso. É, galera, aqui a jogada certa é o Bibarel, é o Chimpau mesmo. E é isso. Provavelmente ele joga com três Chimpau, mas, cara, a jogada correta é essa. De preferência, dando nocaute com uma Poképarada, né? Ih, já foi todas as Poképaradas embora. Vou ter que dar nocaute com arrancada frenética. Mas tá tudo bem. Porque a gente tem um Moltres de Galar ainda pra finalizar o jogo. Tem outro Lua aqui na mão também. Isso é perigoso. Isso é perigoso? É. É mais ou menos. Ele não vai conseguir pegar quatro prêmios em uma vez. Ele só consegue pegar três. E aí ele vai a um. É de boa. Tá de boa, tá de boa. Por isso que eu acho que ele tinha que ter botado nesse Lu aqui o dano, o outro, né? Mas tá tudo certo. A gente baixa outro Lua. Quero dar pesquisa de professores aqui. Eu acho que sim, né? Eu tenho que dar uma movimentada nesse jogo aqui. Até pra acelerar um outro Lua se eu precisar, né? Vamos lá. Carrinhos na mão. Cara, eu vou usar o carrinho pra, eu vou jogar muito safe, cara. Eu vou recuar com o carrinho pra não correr o risco de tomar o dano pro Greninja Radiante aqui e perder o jogo por uma jogada assim. Posso dar Pedra Selada Florestal, não tenho mais Poképarada, então não faz sentido. É, eu vou ter que dar o Frenzied Gaudin aqui mesmo. E aí eu tenho o boss aqui na mão pra puxar qualquer outra coisa e dar um nocaute com o Moltres de Galar, se eu precisar. Mesmo que a gente tome uma Kissera, alguma coisa assim, eu ainda tenho meu poder Veastro, né? Da Pedra Selada. Agora ele não consegue o nocaute aqui. É, cara, tinha que limpar sim o Greninja, senão a gente ia perder. Porque a gente ia tomar. Eu tinha que limpar esse dano aqui, porque senão a gente ia tomar um nocaute aqui e aqui. Foi importante demais aí limpar esse 1000, senão a gente tomava quatro prêmios e perdia pro Greninja Radiante. E ele fez essa jogada sabendo que a gente já não tinha mais Poképarada e que a gente dependia da arrancada frenética para ganhar o jogo, né? Só que aí com o carrinho a gente conseguiu ficar sussa aqui. Cara, agora tá tranquilo. Ele vai tentar prender aqui o nosso Lua, provavelmente no ativo. Mas a gente tem o um carrinho de substituição. E aí acabou o jogo, né? Tá, assim, isso aqui não muda nada pra gente. É, ele provavelmente vai anexar aqui, vai atacar aqui, vai dar um nocaute aqui. Talvez no Morpeko também, vai a um prêmio. Mas aí a gente vira nele com Moltres, né? Se a gente não tivesse usado o carrinho no 1000, a gente tinha perdido o jogo. Essa é a pura verdade. Se a gente não tivesse usado o carrinho no 1000,
a gente tinha perdido o jogo. Por isso que é muito importante você se atentar para esses micro detalhes aí quando você estiver jogando, conhecer o baralho do oponente também, saber as jogadas que o oponente pode fazer, porque senão numa dessa você perde o jogo. Era a jogada certinha, cara, que ele fez. A gente ia perder o jogo se a gente não fizesse isso. E aqui ele fez certo, né? Ele vai tentar prender o nosso Lua na posição ativa e vai tentar o... vai botar aqui marcador aqui, provavelmente vai dar um marcador aqui também, ou vai tirar um Morpeko, né? Pra ficar um... eu botaria até um marcador no 1000, eu acho. Né? Não sei. Se bem que é melhor ele botar no Morpeko e tentar finalizar o jogo depois com outro Chimpão, né? Mas assim, não vai mudar nada, a gente tem o carrinho aqui, a gente tem o nosso poder viastro, mesmo que a gente tomasse uma Kissera, alguma coisa assim. A gente tá safe do safe. Se a gente não usasse o carrinho, a gente teria perdido o jogo. E aí nosso oponente fez tudo certinho, voltou o Chimpau ali pro baralho. Pra poder finalizar o jogo com o Chimpau no Pro. Ah, é que será? Essa é a importância da gente ter aqui o nosso querido poderzinho, né? Pra gente poder... A gente só não pode tomar o aspirador. Se tomar o aspirador aqui, aí ferrou. Aí ferrou. Mas eu acho que ele não... O Chimpau geralmente não joga com aspirador, não. E se ele tivesse aspirador aqui, amigo, tirasse isso aqui... Aí a gente tava ferradíssimo. Aí eu ia ter que puxar o bibaréu dele, torcer pra ficar preso ali. Ou comprar coisa com 1000, sei lá. Eu acho que ele vai botar dano no Morpeko. Eu, se fosse ele, acho que daria o nocaute no Morpeko aqui. É, ele foi no 1000, né? Beleza. Eu iria no Morpeko pra ele ficar numa situação que ele ganha com um prêmio só, né? Mas beleza. Cara, aqui a gente usa nosso Alquimia Astral. A gente vai pegar aqui o carrinho. Ainda bem que a gente jogou certinho ali com os nossos recursos, né? Aqui eu vou puxar até o Chimpau, só de o Baxcalibur, só de brincadeira. Cara, falhou tudo, né? Todas as coisinhas falharam. Vou voltar isso aqui pro baralho, vou voltar aqui, será? Eu vou voltar a Arca. A gente vai recuar aqui. Com recomeçar. E ganhamos o jogo. Ganhamos o jogo. Bora pra segunda partida, galera. Nosso oponente aí de Charizard. Teria uma match boa pra gente, né? A gente consegue dar nocaute ali no Charizard com arrancada frenética. A gente também tem o Rotom ali como um alvo fácil, né? Se ele estiver usando a versão do Rotom, né? Acredito que sim, por causa do Pidgey, né? Então não acredito que tenha Pidgey e Bibarel aqui na mesma engine, né? E aí o fato do Charizard estar jogando em primeiro pra gente é bom também. Porque a gente já consegue um nocaute, talvez aí com o Morpeko aí no segundo turno, né? Em cima desse Pidgey ou de um Charmander que ele possa armar, né? Inclusive, a primeira jogada que eu vou fazer é puxar um Morpeko com um Artazon aqui. Sendo bem sincero com vocês. Se o Morpeko não tiver Prized, né? Espero que não esteja. E aí eu já armo o Lua pro próximo turno começar a pegar nocaute aí em Charizard ou no Pidgeot, né? Dependendo de como se desenvolva aí o banco, né? A mesa do nosso oponente. Vamos ver se ele vai puxar o Rotom mesmo. Tá dando aquela contada básica no deck, vendo as energias, vendo os bichos, Tá o Rotom aí, o Rotom é muito bom da gente ver aqui também, porque sempre é um alvo fácil pra nocaute ali, a gente consegue dar nocaute no Rotom, né, pra dois prêmios sem precisar usar o arrancado frenético, então pra gente é sempre bom. Baixou a energia, vai comprar aqui com o Rotom, vai passar, né, beleza. Beleza, vamos ver aqui o que a gente consegue achar, né. Começar dando o Artazon. Preciso que o Squawkabilly esteja no baralho, está, maravilha. Os Luas também, Boss, que será? Tá, a gente tem um fragmento da Prized, beleza.
Tá. A gente tem jogo aqui. Começar descartando essa energia aqui, pegando duas. Uma coisa que eu não tô muito satisfeito aqui de descartar são esses dois carrinhos de substituição aqui, sabe? Mas eu vou ter que descartar, não vai ter jeito. Não vai ter jeito, não vai ter jeito. Eu não preciso dos dois motors aqui, então vamos lá, garagem na área aproveitar, porque eu preciso dos luas agora. Maravilha, a gente vai achar os dois luas aqui. Aqui, galera, vamos começar com tênis. Cara, eu acho que eu quero colocar isso na minha mão para tentar dar um nocaute nesse Charmander aqui. Mas acho que talvez seja melhor dar nocaute no Pidgey mesmo, cara. Não sei ainda. Vamos botar isso aqui na minha mão. Depois eu penso melhor. É, isso aqui a gente quer usar. Maravilha. Cara, tem a possibilidade de eu dar o nocaute no Rotom também. Também não é má ideia. Também não é má ideia, hein? Mas eu acho que eu vou dar um nocaute no Pidgey, cara. Porque se eu der um nocaute no Rotom e ele conseguir armar o Charizard, eu vou dar um nocaute no Pidgey, porque eu previno ele de ter o Pidgeot X, que é um saco de lidar. Aqui a gente dá a pesquisa de professor. Tenzinho. Eu já vou tentar deixar o máximo meus luas armados aí pro segundo turno, né? Dark Patch aqui no lua. Isso aqui a gente vai pegar aqui duas energias. Cara, o deck tá rodando lisinho. Aqui. Aqui a gente recua. Ataca com o nosso Morpequito. E aí eu já vou botar esse nesse Lua aqui. E aí a gente já vai ter dois Luas Strondo aí basicamente prontos, armados, pra lidar com o que vier pela frente, né? Eu acho que foi a jogada correta, né? Acho que o nocaute ali no Rotom não seria muito bom, porque ele conseguiria dar nocaute na volta no nosso Lua. E eu acho que eu prefiro tirar o Pidgeot X mesmo, né? Agora, no próximo turno, dependendo do que ele fizer aqui, eu vou querer dar um nocaute no Rotom. Mas vamos ver o que o nosso oponente vai fazer. Mas ele tá meio mal, olha. Ele tá meio mal. Se ele não conseguir aqui... Se ele não conseguir aqui um Charizard esse turno... Mesmo com Charizard, ele provavelmente vai dar um nocaute no Morpeko, né? O único... Ele consegue dar nocaute com Charizard no Squawkabili no Mew. É... Perder o Mew é ruim, mas o Squawkabili... Ok, faz parte. Vamos ver, vamos ver. Cara, eu tô surpreso com isso aqui, cara. Com o pegador Pokémon, assim, tô achando uma carta interessante, cara. Porque você acha ela com a Poké Parada, te dá essa flexibilidade ali da escolha. Aí, eu obriguei ele a puxar um outro Pidgey. Vamos ver o que ele vai fazer aqui. Mas agora mesmo, se ele só puxar esse Pidgey aqui, comprar e passar, eu vou tentar dar um nocaute no Rotom. Sendo bem sincero, eu quero me botar numa posição de vantagem muito grande. É que também atacar com esse Morpeko aqui com o Charmander também não é tão ruim, não. Charmeleon. Então, tô entendendo que ele não tem o Charizard ainda esse turno. Tô entendendo que ele não tem o Charizard esse turno. É uma opção também eu dar um nocaute nesse Charmeleon aqui. Tem que pensar, mas eu acho que talvez aí faça mais sentido dar um nocaute no Rotom mesmo. Apesar de que... Tá, ordem da chefia, Moltres. Tá, não tô tão preocupado porque eu tenho energia na mão, consigo recuar ele, se for o caso. Será que ele vai tentar me prender aqui no ativo? Essa é a jogada dele? É uma jogada boa, né? Porque já perdi meus carrinhos, então... Não é uma jogada de todo ruim, não.
Mas eu tenho a substituição, posso atacar com outros também, se eu quiser. Vai tirar o nosso Poké Parada, né? Eu ainda não usei o nosso Veastro, então dependendo também é uma ideia aqui. Vamos ver. É, ele foi pra carga instantânea. Agora. Começa dando água, asa de fogarel. Consigo atacar com outras de galar aqui, mas a pergunta é, eu quero atacar com outras de galar? Eu acho que sim. Só que aí eu quero dar um nocaute aqui, né? Atacar com multas de galar para dar um nocaute no Charmander não é exatamente o que a gente quer. Vê se a gente consegue achar um pegador aqui. Não. Mas a gente tem o tênis. Não, eu quero pegador. Tá, substituição. Aqui. O que a gente ainda tem no deck? Greninja. Tem o boss, tem dois pegadores ainda, tem uma energia. É, eu vou ter que dar esse ataque mesmo. Não é a jogada que eu queria fazer, mas, cara, é a jogada que eu preciso fazer. Infelizmente. O bom é que a gente volta para uma contagem de prêmios par, porque essa contagem de prêmio ímpar é um pouco ingrata aqui, né? O ruim é que agora o Charizard consegue dar nocaute nos nossos Lua, né? E aí, a minha rota aqui pra vitória é nocaute no Rotom e nocaute no Charizard ou um Pidgeot. Tá, isso é ruim. Isso é bem ruim pra gente. Isso é bem ruim pra gente. Ele obrigar a gente a atacar com Moltres aqui foi, cara, uma jogada muito boa da parte do nosso oponente. E atrapalhou bastante nossa vida, porque eu não queria fazer isso, cara. Mas... era o que eu precisava fazer, não tinha jeito. Não tinha jeito. Bom que se ele atacar com Charizard eu consigo revidar, né? O fato da gente ter saído na frente em prêmios coloca a gente numa vantagem boa, né? Porque, tipo, posso dar o Frenzied Gauge, o Arrancada Frenética no Charizard, deixar um outro Lua armado no banco e aí meio que acabou o jogo, né? Ele não consegue dar 4 prêmios em um turno, né? O que o nosso oponente pode fazer aqui pra atrapalhar a gente, cara? Sinceramente, não sei. Porque ele tá sem outro Charmander aqui, se ele perder esse Charizard também ele se complica. Ele vai ter que evoluir um Charizard e ter mais um Charmander aqui pra tentar competir. Que será que atrapalha? Mas a gente tem um Mew também que ajuda, né? Tem quantas energias no baralho ainda? Tá, ainda deve ter... Vai puxar duas agora, provavelmente. Vai ter duas ainda no baralho. Tá. Se ele estiver jogando com 6, né? Que é a configuração mais padrão. Se ele não botar um Pidgey, isso é a pior jogada que poderia acontecer pra gente, era tomar essa que será aqui. Tá, beleza. A gente achou a pedra selada, mas a gente não vai ter Moltres. A gente achou uma que será também, que não é ruim. Porque o problema é que ele jogou lá pra baixo as nossas substituições de energia, o nosso Dark Pet, né? Mas existe um cenário também que ele talvez não consiga puxar um Charmander pra esse turno. E aí, cara, oh, que maravilha. Nossa, que Poké Parada linda. Cara, jogar, dar Poké Parada aqui com o deck do Charizard é muita ousadia, tá? É muita ousadia. Você vê que ele tá desesperado. Ele tava tentando achar provavelmente uma bola do Ninho ou uma outra bola pra achar um Charizard. Tá, ele vai dar nocaute num Lua. O que pra mim não é tão ruim, porque eu puxo o Rotom, dou o nocaute no Rotom e aí tento armar o Lua aqui, de alguma forma. Não é tão ruim essa jogada, não. Só
que eu vou precisar de mais um Lu aqui no meu banco, né? E é o fato da gente ter a pedra selada aqui também é muito bom. Eu acho que eu quero... Cara, tem muita possibilidade agora. Vamos começar dando... Quantas luas? A gente já tem 2 luas no descarte, né? Se eu pego aqui a assada, eu consigo botar uma energia aqui, compro 3. Eu acho que é o mais safe, cara. Pegar a professora arca aqui. Aí embaralho o deck também. Antes de usar Poké Parada. Eu acho que é a jogada mais segura aqui. Porque na real eu quero dar... Ah, maravilha, conseguimos. Na real eu queria dar um nocaute no Charizard, né? Que é... Isso que eu não preciso agora. Substituição de energia muito bom. O problema é que eu não consegui achar outro Lua Estrondo aqui. Mas aqui a gente vai voltar a voltar esse aqui só para não tomar decaute. A gente vai recuar o 1000. Porque ele não tem atacante agora, né? E eu tenho Boss's Orders no próximo turno para dar nocaute aqui. É. Eu acho que, cara, eu acho que a gente tá numa posição boa aqui, porque, beleza, ele pode baixar um Charmander, aquele Charmander que bate 30 de dano, vai dar um nocaute aqui, eu só não posso tomar um aqui, será, e esse nocaute pro Charmander, aí é bem ruim. Mas, se ele não mexer com a nossa mão, a gente ganhou. Se ele não mexer com a nossa mão, a gente ganhou. Que aí eu puxo o... Esse é o Charmander do 30? É. Caraca. Será que ele vai conseguir fazer a jogada que eu falei que é a pior jogada pra gente? Dar o nocaute com esse Charmander aí de 30 e uma que será? Aí é muito ruim pra gente. Aí é muito ruim, família. Aí é muito ruim. 3 energias aqui no descarte. Deve ter 3 no baralho ainda. Ele consegue puxar a que será aqui com o... Um Pidgeot, né? A questão é, ele tem energia na mão? Porque aí eu vou ter que dar um nocaute com o Moltres, muito provavelmente. E aí, bom, se ele passar... É, fizer essa jogada, dá o nocaute no nosso Lua Estrondo. Deck será? E não baixar outro Charmander? Eu ainda tô numa posição boa de vitória. Mas... Se ele baixar 2 Charmander, conseguir o nocaute e a que será, aí a gente tá numa posição ruim. Nossa, se ele pensar nessa jogada aí, ele tem tudo que ele precisa aí. Pra tentar prejudicar a gente. Ó, a energia já foi. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. É complicado, galera. Charizard é um deck muito forte. A gente tem quantos pegadores? Bom que o nosso baralho tá pequeno. Ai, conseguiu aqui, será? Caramba, galera. Pra piorar, a gente perde a Poké Parada ainda. Pra deixar pior ainda a situação, a gente perde a Poké Parada. Porque com a Poké Parada, eu ainda posso tentar achar um pegador ali contra-ataque, alguma coisa assim. Um pegador Pokémon, né? Que aí tentar o cara e o coroa, né? Caraca, cara. É impressionante como os oponentes sempre têm resposta, né? Cara, Super Vario, ele vai voltar o Charmander, ele vai ter Charmander sim. Aí eu vou ter que dar um nocaute no Rotom de qualquer jeito esse turno. Vou ter que dar um nocaute no Rotom de qualquer jeito esse turno.
Como eu não sei ainda. Mas eu vou ter que dar. Caramba, galera. Caramba, vai se desenhando um cenário tenso, tá? Vai se desenhando um cenário tenso, porque... Se eu só dou o nocaute nesse Charmander aqui e passo, ele consegue armar outro Charizard no próximo turno. Cara, ele conseguiu fazer tudo que a gente falou que seria o pior cenário possível pra gente. Ai, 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 ai. Nossa, ainda nossa, cara, ainda perdemos porque parada, mano. Que é isso, cara? Tô com uma boca de trapo bizarra. Tô com uma boquinha de trapo bizarra. O bom disso aqui é que deixa pelo menos embaralhar meu deck pra tentar melhorar um pouco aí a chance de comprar alguma coisa, né? Mas ainda assim, cara, cenário horroroso pra gente. Cenário horroroso pra gente. Cara, a substituição de energia não nos ajuda em nada. Eu não consigo nem baixar isso, né? Pra comprar uma carta com 1000. Ai, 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 ai. Cara, eu não consigo fazer nada aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ele já usou um pegador contra-ataque, já usou um boss, então... É, porque existe um cenário que, sei lá, eu recuo aqui, passo com um Morpeko ativo pra tentar forçar ele dar um prêmio só. Eu acho que é a minha melhor jogada aqui, cara. Eu acho que é o que me resta fazer, porque... Aí eu obrigo ele ter o Harry Candy, o Charizard e o Boss. Tudo bem que ele tem aqui como puxar qualquer coisa com Pidgeot, né? Mas aí, cara... Eu tenho que torcer pra ele não ter os três recursos, né? Ele ter que usar o Pidgeot pra buscar um recurso e aí não conseguir achar os outros. A minha melhor... É a minha melhor chance de ganhar isso aqui. A gente comprou uma carta que a gente não consegue baixar, né? Três, na real, né? Que a gente não consegue baixar. Tá, ele achou o boss. Ele tem o Charizard? Charizard Radiante. É, acabou. Ai, caraca. Não acredito, cara. Tudo que eu falei que o oponente, cara, se ele fizer isso, ele vai botar a gente na situação ruim. Tá aí. Bom, galera, assim, ganhamos uma, perdemos uma, né? Espero que você tenha gostado aí do vídeo. Acho que mostra um pouco aí, tanto das fraquezas quanto das... forças aí do Lu Estrondo. Espero que você tenha gostado do vídeo aí. Se gostou, deixa seu like, se inscreve aí no canal. Te vejo no próximo vídeo. Falou!